Galera, chegou o novo evento do Stumble Guys. Uhul! Só que não apenas isso, também tem uma nova skin grátis aqui na loja. É o quê? E outras ofertas muito legais, e eu vou estar te mostrando tudo nesse vídeo. É mesmo, é? Mas antes, se você puder deixar um like e se inscrever comentando aqui o seu nome para ter chance de ganhar o passe, eu vou te agradecer muito. Beleza? Obrigado e bora! E aí, gamers, beleza? Apelão aqui. E será que tem mapa novo, galera? Será que tem aqui no personalizado? Bora verificar, deixa eu ver. Não, não tem mapa novo, uma pena. Ah, não, hein? Na moral, hein? Mas temos aqui um novo evento, que eu posso dizer pra vocês que tá bugado. Será que tá bugado porque tem gemas grátis? É claro. Eu vou te mostrar isso, mas primeiro, bora aqui na loja, que tem umas ofertas muito legais, como por exemplo, essa roleta especial de emotes, eu adorei. O que eu não gostei foi porque é 1.500 gemas, poderia ser pelo menos o preço do passe, que é 1.200, certo? Você concorda comigo? Eu acho que sim, tá muito caro 1.500 gemas por emotes. Mas, pelo menos, a chance de você ganhar o soco é bem mais ou menos. Mas a banana, a rasteira e o abraço, que comparando os três, o melhor é a rasteira, tem mais chances de você ganhar ela, o que é bem legal. Eu não vou girar porque eu tenho tudo, além de que 1.500 gemas é muito. E eu já faço sorteio pra vocês, então eu não preciso fazer isso. Mas agora eu vou te mostrar a nova skin grátis que chegou no Stumble Guys. É de graça, tá? Não é clickbait, é de graça mesmo. E eu já vou te mostrar ela. De graça, você só entra e pega. 75 fichas? Nossa, galera, quase! Deixa eu girar só mais uma. Aí, eu tô sentindo que eu vou pegar alguma coisa. E é 5 gemas? 5 gemas, beleza. E olha só, temos aqui gemas, valendo a pena, tá? Você pode comprar todas essas. Essa daqui, essa oferta, é bem legal também, galera. É muito legal essa oferta do Cyborg. Só que por fichas, aí não. Se fosse gemas, beleza. E galera, olha que beleza. Chegou aqui pra nós o emote do Freeza! Eu sempre quis. E é claro, eu vou pegar ele. E agora temos a skin grátis, que é essa daqui do Racer Car Driver, o piloto de corrida. Ele já veio grátis e ele voltou de novo. Beleza? Eu disse que é uma skin grátis. Você só aperta aqui. Eu já tenho ele. Não sei por que não apareceu nenhum prêmio pra mim, mas pelo menos temos a dança de graça. Aí, ok. Agora eu vou pegar do Freeza. Eu quero você. Pronto. Peguei o emote do Freeza. Bem legal. Essa daqui eu não quero. Eu já tenho o Cyborg. Essas daqui, com certeza, eu vou comprar mais tarde para acumular gemas. E essa eu já tenho todos os emotes. Como eu posso mostrar aqui para vocês, eu já tenho todos. Mas é claro que eu vou precisar retirar a banana para colocar do Freeza. Beleza? Eu vou de Dark Anjo testar o evento com vocês. E aqui nas skins épicas, será que é outro corredor? Deixa eu ver. Cadê o meu? Olha só, esse daqui, eu acho que é o que nós pegamos agora. E só tem um. E cadê a dança? Deixa eu ver qual que é a dança. É um samba. Ah, tá. Eu não tinha esse emote. Beleza, legal. Bora aqui no... Ué, cadê o mapa Turbo Temple? Cadê o mapa novo? Deixa eu clicar. Primeiro é o Hot Wheels. E esse mapa aqui, misterioso? Ih, cara, recompensa, não aparece gemas. Mas bora jogar pra ter certeza de que
não tá dando gemas de graça, já que vocês viram. Ou se você não viu, link no comentário fixado do vídeo que eu fiz da versão beta. Tem gemas de graça que vai chegar em breve nos eventos. Ok, olá! Aparece um mapa diferente, aparece do lado. Tá tudo bugado, galera. E eu, por que que eu apareço aqui no fundo? Oxi. Bora. Bora. Vamos lá. Usar aqui a rasteira. Aê, beleza. Vamos lá, vamos esperar aqui. Bora, bora, pula. Isso. Bora. Vamos pra cá. Sai voando. Voa, isso. Bora, pegar aqui. Ok, esse carro aqui é o mais rápido do jogo. Bora. Dá pra usar o emote? Não. Não dá pra usar o Freeza dentro do carro. Mas bora ver no próximo mapa se dá pra usar. Passar pra cá. Sai, meu parceiro. Oxi, sai. Beleza, pra cá. Bora. Eu tô quase chegando entre os primeiros. Não peguei, tudo bem. Mas isso aqui já dá um impulso. Bora. Bora, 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 bora. Isso. E pulei. Beleza. Ué? Spingle Round? Como isso é possível? Ué, galera. Tá bugado. Ah, não, mano. Spingle Round? Que isso? Que isso, galera? Spingle Round não. Que doido. Caraca, mano. Bugou geral aqui. Nossa, galera, não consegui ganhar, mas eu vou mandar o emoji do Freeza pra ver. Freeza! Por que você matou o Kuririn? E deixa eu ver se eu ganhei gemas. Não, não ganhei gemas ainda. Galera, Spingle Round? Eu não entendi, foi nada. E vocês, cadê o mapa Turbo Temple? E agora, galera, eu acabei de reiniciar meu jogo. Deixa eu ver se mudou alguma coisa. Pera aí, não, aqui não. Deixa eu ver, parece que tá bugado. É, tá bugado, galera. Tá bugado, bugou o evento do Turbo Temple. Mas quando chegar, eu aviso vocês. Vou fazer um vídeo se vai ter gemas ou não, tá bom? Mas eu gostei bastante do emote do Freeza ter finalmente chegado como emote. Eu sempre quis mandar o Freeza. Então é isso aí, galera. Resgata sua skin, corre, porque eu acho que foi um erro. Porque essa skin já veio pro jogo. Então corre lá, resgata sua skin grátis, beleza? E não se esqueça de mandar o seu Freeza! Tamo junto, galera. É nóis. E até daqui a pouco mais um vídeo no canal. Fui! Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco. Arr, sopa de macaco, sopa, sopa de macaco.